Olá, o Estação Cultura está no ar e hoje tem música ao vivo com a banda Excêntrica Arca, que lança seu CD na próxima semana. Você também fica por dentro da exposição Desenhos, de Júlio Mariani. E a gente começa com o encontro Acorde Brasileiro. Hoje, às 14h, acontece o painel Regional Sem Fronteiras, com mediação do produtor e poeta Kiko Ferreira. E às 15h, tem palestra com o produtor e instrumentista Benjamin Taubkin. E a gente recebe aqui o Kiko e o Benjamin no programa, junto com Paulo Moreira, que é nosso colega da Rádio FM Cultura. Sejam bem-vindos. Kiko, vamos começar contigo. O teu painel hoje à tarde é sobre cultura regional sem fronteiras. Você vai falar com um cara que é uma autoridade no assunto, que é o Haroldo Costa. Mas como é que tu estás vendo, tu que és um cara de Belo Horizonte, que está sempre ligado à música de uma maneira geral e acompanha o movimento todo no Brasil, como é que está essa questão da música regional? Porque a gente vê hoje em dia a música regional da Bahia, do interior de São Paulo, das periferias, tomando conta do mercado. Mas a gente pode discutir a qualidade dessa música regional que está circulando por aí. É um pouco isso que está acontecendo. A cultura regional brasileira está tomando conta dos espaços, mas de uma maneira não muito legal, assim, ou não muito, digamos assim, com a qualidade que a gente gostaria que fosse? Na verdade, essa discussão, né, está cada vez mais atual, de quantidade, qualidade, democracia e pertinência. Eu acho que, por exemplo, no ano passado, no Brasil, das 50 músicas mais tocadas nas rádios, 49 foram sertanejo universitário. Então, se formos democráticos no Brasil hoje, perguntarmos à população o que vocês querem ouvir num show em praça pública, vão dizer sertanejo universitário, claro. Já que 99% do que as pessoas ouvem é isso. E, ao mesmo tempo, eu costumo dizer que há uma confusão entre música e antropologia. Então, um exemplo típico é o tecnobrega do Pará, que é um fenômeno antropológico. Um fenômeno que foi na contramão da indústria cultural, dos caras fazendo shows populares com bailes e depois transformados em CD, a venda dos CDs pelos camelôs a preços populares para as pessoas aprenderem. Então, antropologicamente, economicamente, sociologicamente, um fenômeno importantíssimo. Musicalmente, um fenômeno questionável. Claro que essa questão de qualidade vai de cada um, mas eu acho que é um fenômeno questionável. Assim como vem o funk carioca, assim como vem o axé baiano. Então, quer dizer, eu acho que nós temos, o que é importante é a gente mostrar a diversidade. Quem sou eu para dizer o que é bom e o que é ruim? Mas eu gosto de usar sempre o dizer de Gilberto Gil, o verso, de o povo sabe o que quer, mas também quer o que não sabe. Então, a função de nós, rádios públicas, TVs públicas, jornais e de encontros como o Acorde, é mostrar que existem outras músicas e deixar a população escolher. Acho que o grande problema da indústria cultural no Brasil, musical dos anos, do axé para cá, é a monocultura. Exatamente. Então, nós, tendo a diversidade, a gente tem certeza que o público sabe ser menos exclusivista, menos monoculturista. Benjamin, a gente pode perceber que, de alguma maneira, esses dados, né, que influenciam o gosto e também consumir música a partir da indústria cultural, isso influencia no mercado de trabalho? Você fez uma pesquisa que é um dos temas do debate de hoje, né, que é como viver de música. Né? Você percebeu isso nas suas entrevistas? Olha, na verdade, quando eu escrevi esse livro, é quase o contraponto a isso. Porque fazendo música há anos, e fazendo uma música que não é, digamos, a música massiva, né? Sim. Eu fui me dando conta que as pessoas à minha volta estavam vivendo de música e da música que escolheram fazer. Você tem, assim, você tem contrapontos entre o que é a questão da celebridade, o que é a questão do massivo e o que é a questão de viver da música que você quer fazer. São diferentes dimensões, né? A gente está um pouco contaminado. Parece que hoje em dia, quando um professor pergunta numa sala de aula o que as crianças querem ser quando crescerem, parece que metade está dizendo famosas. Antes elas diziam, quero ser médico, astronauta, bombeiro, mas agora elas estão falando, quer dizer, isso é uma coisa que contamina um pouco, né? A ideia de sucesso, de êxito, né? Nessa música, digamos que é autoral, assim, você tem tanto tempo de trabalho
que é muito mais parecido com o do cientista, porque você fica ali tentando descobrir aquele acorde, aquela voz, como é que isso vai soar melhor. Então, é, digamos, é uma coisa um pouco mais no sentido das ambições de popularidade e tal, são modestas. Você quer poder viver daquilo que te dá tanto prazer de fazer. Exatamente. Desde que você consiga viver exercitando aquilo, puxa, já é um êxito absoluto. Né? E essa dificuldade que existia há um certo tempo, isso está se ultrapassando? Tu disseste, começaste a ver na tua volta, as pessoas estão vivendo de música, estão vivendo dignamente de música, uhum, e estão fazendo a música que elas querem fazer. Ao mesmo tempo, vocês dois conseguem notar que cada vez mais não é uma coisa massiva, mas cada vez mais tem mais gente interessada em ouvir a música que não é a música da massa, a música da indústria cultural? Olha, assim, o Kiko falou, essa questão do povo, né, que o comentário do Gil, eu acho que é muito por aí. Quer dizer, as pessoas são surpreendidas com aquilo que muitas vezes... Que não conhecem, né? Outra coisa que acontece é que esse fenômeno no Brasil, se você pensar, ele se reproduz assim, que você tem uma música tradicional, essa música tradicional muitas vezes inspira uma música popular do lugar e nos últimos 20, 30 anos acabou sendo a música comercial também. Quer dizer, tudo sai da mesma origem. Né? Isso, por um lado, isso se tem várias questões, né? Eu acho que talvez a pior delas é que você compreende a letra. Às vezes era melhor a letra ser em inglês ou chinês, porque ela quase não diz absolutamente nada. Então... Né, tem gente que fala que em alguns lugares até você nem precisa mais das consoantes, né, são só as vogais. Né? Mas, de qualquer forma, ali você ainda tem a raiz. Quer dizer, o sujeito que está ouvindo aquele sertanejo, se ele é universitário, mas quando ele pega um trio pé-de-serra de forró, opa, ele reconhece aquilo. Isso é um dado que eu acho bom, acho saudável, porque você cria conexões. Não é um som que está vindo... como durante muitos anos foi o que aconteceu no mundo todo, e ainda acontece, né, em grande parte do mundo, que é aquela produção americana que vai se espalhar ali pelo mundo. Sim. No fundo, tudo isso que está sendo colocado, eu acho assim, as gravadoras, elas foram compradas pelas grandes corporações. E é um modelo de uma grande corporação, é vender muito, obsolescência programada, quer dizer, você precisa esquecer o que consumiu há 3 meses para comprar de novo. Exatamente. Então, esse princípio, que não é saudável, que é da monocultura, você pega as grandes plantações, ou de cana, ou do que seja, que mata a terra, então a gente vive esse problema também na música. Isso é uma questão de educação musical, a gente pode pensar também, você falou há pouco sobre as crianças na escola, né, que dizem que o que querem ser são famosas, né? Enfim, a escola, também as universidades têm um papel a desempenhar nesse sentido? Eu acho que é educação ponto, não é só educação musical, é educação ponto. Eu estou, um dos motivos que eu estou aqui em Porto Alegre é uma parceria aqui, né, com a TV e com a rádio, a gente tem conversado esses 2 dias bastante, e eu essa semana estou selecionando estagiários para trabalhar comigo, estagiários de comunicação. Eu vi 20 currículos, analisei umas provas escritas simples e não teve nenhum estudante de comunicação que não errasse pelo menos umas 10 grafias de palavra, que errasse pelo menos, tivesse pelo menos 8 erros graves de pontuação. Então, se os profissionais que estão se formando em comunicação não sabem onde cabe uma vírgula e um ponto, onde deveria ter um acento, você vê que é um problema de educação ponto. Porque as pessoas nunca se leu tanto e nunca se leu tão pouco. Nunca se baixou tanta música e se ouviu tanto poucas opções de música. Então, eu acho que é aquela história da cauda longa, do Chris Anderson, né, de que você teria uma cauda interminável de opções para escolher, mas hoje, na falta de paciência das novas gerações, você baixa 600 músicas e ouve 6 ou 7, depois baixa mais 600 e ouve mais 4 ou 5. E você não sabe mais o nome do artista, nem o nome da música, nem o nome do autor. E fora isso, a internet hoje, o São Google, ele faz com que você não tenha mais uma perspectiva histórica das coisas. Então, a gente se formou como ouvinte, sabendo que era a música dos anos 1920, 30, 40, 50. Então, você sabia localizar numa linha histórica o que veio de onde chegou o axé, de onde veio, né, o tecnobrega, de onde veio o que seja, o reggae e tudo mais. Hoje,
você é muito comum, você, outro dia eu estava numa roda de universitários e as pessoas estavam estupefatas, porque um garoto de uma universidade importante em Minas perguntou no meio de uma reunião o que é Beatles. Quem são os Beatles? Beatles podia ser um aplicativo, podia ser um prato, podia ser um programa de TV, podia ser qualquer coisa. Ele não sabia, um garoto de classe média alta não sabia o que era Beatles. Porque não tem mais o obrigatório, não tem mais o kit básico da cultura. Então, eu costumo dizer que a minha geração, mesmo que não tenha lido, sabia, por exemplo, 50 livros básicos que ela deveria, pelo menos, ter lido. Eu posso não ter lido Ulisses, mas sei o que é Ulisses. Eu posso não ter lido Moby Dick, mas saber o que é o Moby Dick. Posso não ter lido O Grande Sertão, mas sei o que é Guimarães Rosa. E as pessoas hoje não dão mais importância a essa cultura, a essa mesmo base tempo, cultural. Ao mesmo tempo, as pessoas na nossa geração podem não ter ouvido Stravinsky, mas sabia o que era o Stravinsky. Hoje em dia, o Stravinsky deve ser uma abstração absoluta para um jovem, né? Eu tenho lido algumas matérias, rapidinho, só para terminar. Claro. Lembrar que o Vivaldi, né, e o Shakespeare eram ultra populares na época deles, né? Então... Só complementar que eu acho assim, na verdade, acho que são sempre ciclos, né, que a gente vai passando. E talvez as pessoas que têm mais acesso à informação, a um tipo de informação, como essa informação passou a ser, de certa forma, filtrada pela compra, você acaba recebendo um tipo de informação. Mas como é cíclico e você nunca sabe de onde vem, eu sinto que hoje você tem um aumento, digamos, de projetos em periferia. Então, às vezes o conhecimento se desloca daqui, aonde a gente supostamente acreditaria que o conhecimento deveria estar. A universidade mudou, ela passou a formar só gente para trabalhar, você perdeu a vida acadêmica. E ao mesmo tempo esses projetos ficam invisíveis também, né? Às vezes é até uma sorte, porque eles, quando aparecem, já estão um pouco mais fortalecidos. Certo. Lembrando então que as palestras, né, do acorde do evento Acorde Brasileiro, acontece então, painel regional sem fronteiras, hoje, 14h, lá no Teatro Dante Barone, na Praça Marechal Deodoro, sem número, e Como Viver de Música, diálogos com artistas brasileiros, a partir das 15h, ali no Teatro da Assembleia Legislativa. Mais informações sobre o evento no site www.acordebrasileiro.com.br. E à noite tem show, né? Hoje e amanhã tem shows, né? E a TV vai transmitir ao vivo o Acorde Brasileiro, hoje e amanhã, a partir das 20h. E a atração desta noite é o cantor e compositor Renato Teixeira, ele que é autor de conhecidas canções como Romaria, grande sucesso na voz de Elis Regina. O Estação Cultura vai para um rápido intervalo e a gente já volta com música ao vivo aqui no programa em um instante só. Thank you.
cabeça mil. Cê me descobriu num olhar profundo desse vagabundo. O sol já não há de nesse fim de tarde. E o que aconteceu entre você e eu? Meu maior presente. Olha só, e a nossa música ao vivo de hoje é com a banda Excêntrica Arca, uma mistura de rock camaleônico, universo imaginário, baile de máscara e festa de aniversário. E na próxima quinta eles fazem o show de lançamento do novo CD no Bar Ocidente. Tudo bem? Sejam bem-vindos ao Estação Cultura. Estou aqui com o CD na mão, mas são Excêntrica todos... Arca dos Camaleões Bardos. Que legal. Apresenta o pessoal para a gente, então. Essa rapaziada, como vocês veem pelo meu look, eu sou um pirata que vem de vagar por aí, pelo planeta, em busca de aventuras, por estradas, vagando por estados apocalípticos. E nessas aventuras eu fui conhecendo esses camaleões bardos, esses artistas nômades. Cada um deles vem de um lugar do globo terrestre, né? Ele é o camaleão Rastafari, que vem da Ilha de Providência, ele é um mergulhador agrônomo. Esse é o nosso camaleão Sheik, que vem do deserto das Arábias e tal, ele foi foragido de lá por conta de ideias libertárias. O camaleão Mandrake, que é um mágico intuitivo de Moçambique, da África, né? Tem outros, vários nômades também que estão me acompanhando. E essa uma das ideias do projeto é isso, né? Criar esse mundo imaginário. Esse universo de fantasia, universo imaginário, que a gente chama, né? Eu acho que cada vez mais a gente precisa dessa coisa camaleônica de se metamorfosear. O fato de tu ter alegria, viajar e enfim, né, entrar nesse universo de fantasia, meio criança, não impede que a pessoa seja também séria nos seus afazeres. Então, a gente acha que isso é a Pirata, grande ciência da vida. Né? No caso do CD, são 15 canções, né? Todas elas vão estar no show? Sim, todas as canções vão estar no show. Tem algumas vinhetas aí que não vão ser tocadas, mas só as vinhetas, as canções mesmo vão ser tocadas. E a gente toca também alguns covers ali de Secos e Molhados e tal, algumas surpresas que a gente... Vai ser revelada também a terra natal do Camaleão Pirata, que até então não foi dita, né? Bom, falando em música, então, vamos escutar agora Supernova. Vamos lá. Essa trilegal, mergulho radical, a sorte grande do meu destino, canção em tom maior de todas, a melhor, um bom presságio pra toda a vida. E devo acreditar e no seu olhar, no que a gente fez, que é cada vez maior. Essa ligação, o nosso amor. A festa grande, o meu destino, canção em todo.
Devo acreditar, vi no seu olhar, o que a gente fez, que é cada vez maior, essa ligação, o nosso amor. E o show de lançamento do CD da Excêntrica Arca acontece quinta-feira, 10 horas da noite, lá no Bar Ocidente. Tem show também na sexta-feira no Teatro Renascença, né? Não, na sexta-feira, na outra, a gente vai abrir o show de 15 anos da Zumbi dos Palmares, também, no Bar 512. E em junho nós fazemos esse mesmo show de lançamento do disco também no teatro, aí com bastante intervenções também. E os ingressos estão à venda, né, nas lojas Glows. Né? A gente está dizendo que a pessoa adquire a sua fantasia para entrar no clima. Também nas lojas Beatnik, do Praia de Belas Shopping, e na Facebook Instrumentos Musicais, na Rua dos Andradas. Legal, obrigado pela participação de vocês aqui. Sucesso aí na temporada de shows. O Estação Cultura termina por aqui e a gente se vê na próxima edição. Fique com um pouco mais, então, da banda que está aqui no programa, a Excêntrica Arca. Beleza, grande honra para a gente estar aqui. Um grande abraço a todos aí. Essa é a Gurizada Falcatrua. Causaram sensação e horror na zona mais chique da cidade, em suas carangas detonadas a mil milhas por hora. A vizinhança e a polícia atrás deles corria. Foram vistos nus na estrada depois que o Colorado ganhou. Gurizada falcatrua chegou pra incendiar um pedaço. Gurizada falcatrua tá aqui pra acelerar o compasso. Bebendo na mesa do bar, brinde ao rock and roll, caixa réu, violeta, no tempo de cores bonitas. Salta daí, playboy, e leva tua gata pra casa. Que a nossa gurizada não tá de brincadeira não, meu irmão. Gurizada falcatrua, um bando fora de controle.